pessoal, meu nome é Ana Laura, eu estudo na Escola Municipal Vereador João Dornelas e hoje a gente vai mostrar um pouquinho do projeto da Khan Academy. Meu nome é Deise, estudo na Escola João Dornelas. Eu estudo no terceiro ano A. Hoje eu vim falar para vocês sobre a Khan Academy. Eu vou explicar um pouco para vocês sobre a Khan Academy. A Khan Academy é uma plataforma digital completamente gratuita que traz disciplinas português, matemática e ciências. Olá, meu nome é Maria Amélia, estudo no terceiro ano A, estudo na mesma escola do que a Deise. Aqui na Escola Municipal Vereador João Dornelas, estamos participando de um campeonato interno, onde teremos 3 salas ganhadoras, uma do primeiro ano, uma do segundo e uma do terceiro. Jennifer, pode falar qual é o prêmio? Ganha a turma que mais realiza atividades dentro da plataforma. O prêmio será um momento de cinema com pipoca, suco é um filme infantil bem atual. E aí, pessoal, espero que estejam animados para o campeonato. A professora Gisele vai explicar o que nós fizemos na sala de informática. Esse projeto que estamos apresentando hoje, ele foi iniciado dentro de sala de aula com a professora regente, onde foi trabalhado a Parlenda Jacaré Foi ao Mercado e ela fez uma sequência didática com várias atividades. Logo depois, nós trouxemos para a sala de informática, onde foi trabalhado na aula de educação digital. A digitação, a apropriação do uso do teclado, do mouse, dos equipamentos. Logo depois, as crianças elas tiveram acesso ao programa Paint, onde elas realizaram vários desenhos, conheceram como que funciona o programa. E aí elas ilustraram essa parlenda. E agora, nós vamos ter, então, uma aluna mostrando o seu trabalho e lendo essa parlenda Jacaré Foi ao Mercado. Thank you.
Colega Alexa vai apresentar um pouquinho da nossa parlemba. Olá, esse é meu trabalho que foi feito por mim. Jacaré foi ao mercado. Jacaré foi ao mercado, não sabia o que comprar. Comprou uma cadeira para a comadre se sentar. A comadre se sentou, a cadeira se quebrou. Jacaré ficou com pena do dinheiro que gastou. E ficamos por aqui, espero que tenha gostado. Tchau!